Gente, falando sério aqui, eu tô preocupada, cara, que o Wilson até agora não deu notícia. Será que ele tá bem? Cara, vou te falar, é melhor tu ficar preocupada mesmo, porque o trânsito é cruel, né? Ninguém respeita o motociclista, brother. Entendeu? Eu mesmo outro dia tava lá, o maluco avançou o sinal, bum, trombou, levou 5 pontos. Ah, na carteira? Não, na testa mesmo. Veio, porra, mexer com a minha mulher, na minha garupa, minha pepecota, irmão. Virei motoqueiro fantasma, minha cara pegou fogo. Slide, correu, slide. Meu Deus. Ai, gente, cadê Wilson que não chega, cara? Tô toda pra andar naquela garupa com ele, entendeu? Aquele vento batendo no cabelo, vida louca. Querida, por que a senhora não sai desse celular, hein? É? Que não sai desse celular direto aí? O que eu tô pegando? Não, tô stalkeando a Geralda aqui, quero ver as fotos que ela postou. Ah. Na época ela tava com macia, aquela puta velha. Pra eu ver aqui tudo que ela fez, tudo que eu vou descobrir tudo, tudo, tudo. Eu posso dar um conselho? Uh-huh. Não faz isso não, brother. Pepecota foi me stalkear e eu esqueci das minhas fotos antigas no Pago Velcro. Meu irmão, deu uma merda. Faz não, faz não. Por que a mamãe aqui? Que, querido? Na tecnologia. Ó. Que não que a mamãe tá tendo... Eu tô tentando ver foto, não tô conseguindo. Eu sou administradora do grupo. Do grupo? Administradora? É, eu não tô conseguindo aqui ver aqui da, da Geralda. Ah, minha avó é muito engraçada. Claro, né, mãe? O perfil da Geralda é privado. A senhora não vai ver nada mesmo. É privado. Tá fazendo tempestade e copo d'água. Se resolve isso de uma maneira simples. Pega o telefone e liga pro meu pai. Pronto, e pergunta. Ah, é, tô fazendo. Faça isso agora, mãe. É, por favor, Alex, ligar para o Moacir. Ah, não tá funcionando, que hoje é sábado, Alex não trabalha. Querido, as máquinas têm folga, porra! Não falei nada! Meu Deus. Alô? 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 Meu Deus. Alô, alô? É um sinal. É uma dança. Alô? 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 A dança do siri. Ai, gente, olha, sinceramente, cara, isso aqui, o sinal tá igual a, o bolo fit da Sonaira. Como? Sem cobertura. Ela não come. Tá na boa. Ah, pegou, pegou! Alô, Moacir! Oi, Moacir! Moacir, olha aqui, eu estou falando contigo. Por que que você... Não desliga, não. Por que que você e Geralda terminar... Moacir! Moacir! Eu não sei pra que compra celular novo se não consegue usar o 4G, porra! Olha que eu já usei bastante o 4G do Moacir, hein? Agora a mentirosa vai querer mentir pra mentirosa. Ah, por favor, né, Geralda? Olha que graça, se eu fosse você, eu esquecia essa história minha com o Moacir, viu? Porque se você insistir nisso, você vai acabar se dando mal, você vai se arrepender, hein? Não arrependo não, querida. Pobre só se arrepende quando lava roupa em dia de chuva. Aí arrepende, tá bom? Um acidente de moto próximo à comunidade aparentemente deixa duas pessoas feridas. Ai, meu Deus. Brother, é minha moto? É minha moto ali, né? É meu pepecomóvel, brother? Que isso, brother? Meu Deus, mãe! Um acidente com a moto da Marraia! Ai, meu Deus, eu fiquei viúva! Calma. Gente, eu demorei tanto pra achar o amor da minha vida, agora eu fiquei viúva, Maico! O mundo é muito cruel! Calma. Ai, meu Deus! Será que ele foi embora? Será que Wilson morreu, Brito? Ai, mãe! Será que Wilson morreu, meu Deus? Será que ele vai deixar um seguro de vida? Mãe, você acha mesmo que o Wilson ia ter condições de ter algum tipo de seguro? E relaxa, vem outro depois, calma. Não, que mãe, que horror! Ah, que horror não, querido, pelo amor de Deus, não pode você pegar as pessoas, não. Pepecomóvel, vai, paz, que Deus te leve, na graça do Senhor. A morte vem, só tua mãe vai te cuidar. Minha Pepecomóvel. Ela sofre, ela sofre. Gente. Eu tava pagando ela 24 vezes, sem juros. Oi, filho, eu não tinha te visto. Olá, mamãe. Como é que você tá? Tudo bem. Tudo bom, oi, também, mãe, graças oi, a Deus. Irmão, ah, quero saber do meu futuro, hein? Se eu for saber do meu passado, eu vou pra prisão. Tá de quê? Porque meu passado me condena. Mãe. Assunto sério. Pabro, agora que tu tá nessa vida agora de vidente, essas coisas que tu adivinha tudo, ajuda a tua irmã. Eu vou conseguir engravidar? Fica tranquilo, pelo que eu tô vendo aqui, vai acontecer em breve. Ai, não acredito. Sério, menino ou menina? Vai ser menine, tá? O gênero, ele decide depois. Tem que decidir ele. Ah, tá. Então, assim, tu consegue prever, assim, qual o nome que eu vou chamar meu filho? Brit, sendo filho de quem é, que eu posso dizer que essa criança vai vir diferenciada. Eu
sabia. Ah, vai ser diferenciada. Vai ser uma mistura meio que Anitta com Neymar. Porque aí já cai e já sobe rebolando. Ô, mãe! Quer dar um tempo? Respeita aqui o meu jogo aqui, minhas previsões. Desculpa, queridinha. Pabro, se concentra aqui. Falando sério agora. Fala, Brit. Falando sério, irmão. Me ajuda, que acho que eu não consigo engravidar. Porque o espermatozoide, ele não é bobo. Aí eu vou fazer o caminho do espermatozoide. Eu sou o espermatozoide, tá bom? Eu estou vindo no canal peniano do Wilson. Apertadinho, porque é bem fininho. Agora eu tô quase soltando aqui, ó. Eu tô quase aqui no prepucinho dele. Eu tô de cara contigo. Ai, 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 volta, volta. Olha, tadinho. Sabe onde eu voltei? Pro saquinho dele. Ah, mamãe, você é maravilhosa. Ela é boba. Ah, Rita, ela é boba. Podemos falar sério novamente agora? Claro. Que isso aqui não é uma brincadeira? Sim, sim. Não, isso aqui é um bagulho sério. Será que não tinha, assim, uma coisa assim pra tu fazer pra mim? Será uma coisa de vibração, uma oração, uma reza, uma mandinga, um ebó, que seja? Assim, pra eu conseguir pegar filho. Eu acho que é o seguinte, você vai fazer o seguinte. Como é que é? Sim, sim, sim. Sim, sim, sim. Você vai pegar um sapato, filha. Sapato? Um sapatinho de criança. Você vai encher de folha de crispum. De crispum? Você vai pegar e vai trancar dentro do seu armário. Dentro do armário, você vai rezar pra São Cosme e Damião. Só tira quando a criança nascer. Eita, o que que houve? Não sei. O que aconteceu? Ele veio pra mim, mas eu já mandei ele embora. Ah, é da mamãe. Até nisso ela se meteu, Brit. Ai, irmão, não nem esquece. Sei como te agradecer. Armário, guarda dentro do armário. Não, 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 não. Tá tudo aqui, ó. Anotei aqui, vou fazer agora. Vai, acho que é dom, mamãe, é dom. É dom, com certeza. Que isso? O que que essa mulher tá fazendo no meu banheiro? Do nada. Cadê o papel higiênico que lhe pedi, minha mãe? Não tinha. Como é que você secou, moça? Toalha. Toalha? De rosto? Poxa, quando eu escovo o dente, eu saio com o rosto lá. Vai me atender ou não vai? Claro, eu só tava só esperando você molhar o biscoito. Eita! Como eu sou bandida. Olha só. Tô vendo um negócio ruim aqui. Teu marido tá com outra. É horrível. Quem vive de amor é motel, amor. Amor é igual capim. Ele vai crescendo, vem uma vaca e come. Olha só, mas eu tô vendo coisa boa. Tô ouvindo algo. É uma buzina. Tô vendo um padeiro na tua vida. Querida, padeiro não serve pra nada. Que eles amassam, amassam, amassam na hora de comer arroz, ó. Olha só, a previsão tá encerrada por hoje. Ai. Pagamento em dinheiro. E se você puder, por favor, deixa aqui a sua conta. Os 10 dígitos do cartão, validade. Aí até pra depois a gente vai... É, se eu paguei com dinheiro, pra que que precisa da minha conta? E sogrinha, beleza? Com licença. Esse daqui, na verdade, é seu Barba, ele é o segurança aqui da casa, né? Ah. Ele pode ficar ali fora só de bracinho cruzado, que ele espanta até a assombração. É. Minha sogra é engraçada, né? Ô, moço, tudo bem com o senhor? Tudo bem, tudo bem. Eu sou representante da Trek FM. E aí, eu vi aqui... O senhor não quer comprar essa câmera, não? Né, Brit? Tô vendendo aqui, ó. Vem cá, o senhor não quer comprar, não? Rapaz, a minha câmera, ela tá com problema de bateria. De repente, a sua pode resolver. Deixa eu testar ela, né? Pode testar. Deixa eu ver. É boa mesmo. É boa. Ó, vou falar pro senhor. Ó, essa câmera é ótima. Ele já vendeu tudo, né, amor? Não, amor, ainda tem um montão. Ai! É de pedido ainda. As pessoas estão pedindo muito. É um montão de pedido. Não, não, não. A imagem é ótima. Eu vou ficar com ela. Você vai ficar? Vou ficar com ela. Minha Nossa Senhora dos boletos pagos. Obrigado, Jesus. É a primeira que eu vim. Quanto é? É R$299,99. R$299,99. Vai pagar em dinheiro? Vai pagar em dinheiro. Toma 300 e não precisa troco. Pode ficar. Ele deixou nós ficar com troco. Vambora comprar um açaí. Vamos ver, vai. Aí aqui, eu estou rindo que tá muito curioso, né? Você vai sair daqui, tá bom? Quer, mãe? Vai sair daqui. Ai, vamos. Vai sair. Caraca, eu vou pedir pra bater no porão. Tá. Vou botar granola. Vai, Brit. Vamos sair. Na minha casa eu vou te dar. Chavendado, brota na minha casa, eu vou te dar um chavendado. Toma, toma, vá pro vá. Aqui na comunidade a gente temos muito pontos turísticos.
O próprio Bar do Canário é um, que eu queria era um bar 5 estrelas. 5 estrelas? É que as 5 pessoas que comeram aqui levaram tiro e viraram estrela. Não tem nada disso, não. Você quer alguma coisa? Pode pedir. Não, já, eu já comi, obrigado. Tá. Desculpa, eu não tô entendendo o que tá acontecendo aqui. Algum tipo de entrevista pro Globo Rural? Ai, mãe! E aí? Hein? Você tá pronto pra botar o microfone na minha lapela? Não, eu só tô fazendo um levantamento. Eu sei da vida de toda essa região aqui da comunidade. Não da ala ali da Alzira, não domino, mas esta... Eu sei da vida de Frávio, sim. Ele tem 18 centímetros. Aí eu sei também deste casal aqui. Vamos lá pra dentro, eu te conto um pouco mais, eu te conto de uma maneira mais explícita. Vamos lá pra dentro, vem. Pode vir, vem. Ah, então, viu, Arnaldo, eu queria poder estar contigo, eu queria poder exercitar, eu quero o seu bem, eu quero o seu corpo, eu quero o seu pé. Graça! Oh. Eu ouvi. Que brincadeira é essa, Graça? É, fica esconde, que eu sempre procuro e tá sempre escondida. Ah, por favor, Moacir. Que saco. Que isso? Sarah, o que você tá fazendo aqui? O que eu tô fazendo aqui? Eu vim aqui porque eu ouvi você falar isso. Que bom, então pode sair. Já não ouviu? Sair, pode sair. Então, Moacir, a nossa entrevista tá de pé. Eu não vou dar mais entrevista nenhuma. Ai, tô cansada, sabe? Toda a gente chega em casa na paz, aí já é um estresse. Que saudade! Eu não vou nem olhar, porque eu quero poder ter paz. Que saudade do meu periquitão! Porra, Brit, eu não sei o que tá fazendo aqui. Porque você saiu desta casa pra morar com teu homem lá fora, que você vai lá pra fora, que isso aqui não é pensão. Para, mãe! Eu tava aqui, ó, matando a saudade do meu periquitão. Olha a coisa mais linda, mãe! Porra! Olha que sunguinha branca! Que acho que eu tava aqui refletindo, pensando no nome que a gente vai mudar pro bebê que a gente vamos ter. Queria a tua opinião. Melhor não ter. Não ter nome? Não, não ter a criança. Porra, Brit, não vai dar bom resultado, filha. Basta olhar. Olha aqui, querida. Lá dentro está a chubaqueira. A chubaqueira está dormindo no berço com 7 anos de idade. Para, mãe, sinceramente, para. É bom que você vê lá ela, que aí você já mata a vontade de ver criança, porque eu não quero ter neto, não, viu? Porque eu, tendo neto, parece que eu vou envelhecer, sabe? Mas você vai envelhecer. Aliás, tu já tá envelhecendo, cara. Que tá cheio de cabelo branco. Queridinha, a minha chubaca está igual uma gambá, só uma coisa branca. Ah, pô, porra. Mãe. Claramente. Olha aqui, mãe. Tá. Você não vai acabar de destruir a minha felicidade. Aliás, minha felicidade não, cara. Que eu tô triste. E você não me respeita, tá? Quer dizer que eu tô sozinha, o Wilson viajou a trabalho. Mãe, tô carente. E eu estou contente que eu não tenho que olhar pra cara daquele cão. Aleluia! A Barbie Grau chegou! Aleluia, mãe! Eu tenho uma proposta pra fazer, tá? Olha! Ótimo! Uhum. Eu também tenho uma proposta pra fazer pro teu homenzinho, teu marido do Pará, pra ele baixar o preço do gás, porque está para a hora da morte. Eu tive que fazer café antes de ontem, eu tive que passar o café no chuveiro quente. Mãe, mas o chuveiro não é gás? Agora é a gato. Tá bom, tá anotada a reclamação, querida. É o seguinte, eu e Pará, nós vamos reformar a nossa casinha e decidimos fazer um chá de panela pra casa nova. Ah, Maico, que coisa maravilhosa! Vai ser legal, né? Eu vou te ajudar a organizar. Ai, vai ser tão legal. Alô, família! Belezão? Tudo. O que é que vocês estão organizando? Churrascão? Não, Marraia, não é churrasco. O quê? Maico vai fazer um chá. Chacota, né? Porque esse saquinho teu aí não rende nada. Me segura, Brit! Calma! Me segura, porque é pra avançar. Olha, querida, eu vou fazer um chá de panela com meu marido, tá? Vai ajudar ou não vai? Não, não ajudo ninguém de graça. Só se tu me der um dia de princesa pra minha pepecota no teu salão. Que isso? Ela vai comprar pra ajudar. No caso, ela não tá errada, não. Eu que tô. Vou fazer de graça pra tu. Obrigado. Não, eu vou te ajudar de graça, que aí eu vou ganhando experiência pra quando eu tiver que fazer meu chá de casa nova com visto, já tô carejada. Querida, no teu caso, não é chá de casa nova, é chá de cara nova.